inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Começando mais um dia aqui com vocês. Tô colocando já os banheiros de molho, né? Como vocês viram aí. Precisando lavar os banheiros, tudo sujo. Aí vou colocar... Deixei já de molho, na verdade, né? Agora eu vou lá pra cozinha. Eu vou ajeitar lá também pra fazer almoço. Então, vou deixar os banheiros de molho um pouquinho aqui. Vou lá ver o que eu vou ajeitar pro almoço, depois eu volto, enxago. Essa confusão mesmo, é lá e cá, porque senão o dia passa, a gente não dá conta, né, de fazer tudo. E é isso. Deixa bastante like, se inscreva aqui, ó, se não for inscrito ainda. Me siga no Instagram, que fica sempre aparecendo aqui na tela. As meninas novas, os meninos que vêm chegando, sejam sempre muito bem-vindos, tá bom? Espero muito que vocês gostem de acompanhar aqui comigo, ficar aqui juntinho no meu cantinho. Agora eu vou lá na cozinha ver o que eu vou arrumar para o almoço. Vou fazer essas batatas com linguiça ali na air fry. Temperar ela assim com salzinho, né? Porque ela, a linguiça solta um pouquinho de sal, mas é pouco. Então, temperar com salzinho, orégano e páprica. Vai ficar bem gostosa a batata, senão fica sem graça. Eu vou colocar as batatas intercalando com as linguiças, sabe?
essa linguiça assim, ó, de gom. Pronto, tá assim, ó. Vou colocar lá. Enquanto isso, vou lá enxaguar os banheiros. Depois eu volto pra finalizar, né? Porque esse daqui ajuda rapidinho. Fica pronto.
terminei lá de enxaguar, né? Só enxaguei mesmo, nem coloquei nada no lugar, larguei lá. E passei um pano no quarto também, que aquele quarto, não, uma poeira que só Jesus. Agora vou olhar aqui a batata e a linguiça como que tá. Tô refogando um arrozinho, vou refogar um feijão. Rapidinho vai ficando pronto. Ó, tá bonito, né? Tá assim, agora eu vou espetar, né, as linguiças, vou ver como que tá a batata. Vou deixar abaixar aqui um pouquinho o negócio, deixar só mantendo para manter aquecido enquanto eu termino de preparar o arroz e o feijão. Gente, tem essa sobra de arroz aqui, olha. Eu vou fazer ela diferente, pra não ter que jogar em cima do outro. Ah, vou fazer assim. Eu e Rian adoramos com cenoura, com os negócios. Vou fazer. Coloquei aqui, ó, um pouquinho só de óleo, que o arroz já tá pronto, né? Vou colocar um pouquinho desse tempero, que é bem saboroso. Deixei fritar um pouquinho. Eu vou colocar só pimentão, cebola. Cenoura. Um pouquinho de chimichurri. Já vou colocar o arroz. Vou abaixar o fogo, colocar um pouquinho de água para esquentar o arroz e pronto. Deixa aqui secar essa aguinha e fica parecendo que tá feito na hora. Ó. Ficou bem bonito, né? A linguiça tá bem assadinha. As batatas também cozinharam. As batatas, no caso, ficaram cozidas, né? Não foi pra ficar seca, porque não ia ficar a umidade da linguiça. Tá prontinha já. Agora pra cá, olha. Fiz só um tiquinho de arroz, porque eu fiz esse, né? Que é a bagunça, deixa aí, porque não... Tem dia que eu consigo manter e fazendo e arrumando, mas tem dia que não dá. Aqui refoguei esse feijãozinho, ó. Bem fresquinho. E aqui ficou o arroz, ó. Dá também pra fazer com linguiça, com bacon, mas como eu já tô fazendo linguiça, né? Deixei só assim mesmo, puro. Até com ovo fica bom também. Pra comer na hora, né? Claro. Agora vamos almoçar. Aqui ainda tem, ó. Tem essa aqui, é berinjela, vou esquentar. Teve uma menina que até perguntou como que eu fiz berinjela, que eu mostrei outro dia. Eu faço ela assim, ó, na panela, ou já fiz no forno também, já mostrei aí, nunca... Tem um vídeo aí, só que eu não lembro qual é, que eu já mostrei fazendo. Ontem eu fiz ontem eu não tava gravando, então, por isso eu não mostrei, mas quando eu fizer de novo, eu mostro. É basicamente igual o jiló, só cortar... E temperar bem temperadinho, jogar na panela e deixar no bafo. No bafo ela já cozinha, não precisa nem pôr água. Vou esquentar essa aqui. E fiz um suquinho aqui, ó. Fiz um suquinho de limão. Limão com... Limão com gengibre. Um pedacinho de limão. Limão assim, ó. Que é... Com casca e tudo, né? Fiz limonada suíça com gengibre, no caso. Pronto, agora vamos almoçar. Depois dá jeito aqui nessa bagunça. Ó, tá até bonito, né? Coloquei, ó, linguiça, batata, arroz com cenoura, que eu adoro. Um pouquinho de berinjela, feijão com farofa York. Farofinha York.
Pronto, gente. Terminei aqui, ó. Depois do almoço. Que já lavo tudo a louça pra mim. Pro fogão, tá? Organizadinho. Depois eu já peguei, limpei tudo aqui, ó. Os balcões. Ó. Tudo limpinho. Aproveitei pra limpar aqui também, ó. Trocar esses forrinhos que já estavam há um tempão aqui, né? Tá sujo. E limpei também por fora, assim, ó, os puxadores dos armários, porque, né, a gente vai só pegando. Aproveitei pra dar uma limpadinha neles por fora. E pra cá também eu troquei, ó. Spike tá aqui, ó. Ei, mocinho. Limpei tudo, limpei aqui a cantoneirinha também, que tava só o pó e fica engordurado, né?
Bom, gente, então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Tá bom de ter acompanhado aí mais um dia comigo? Cuidando mesmo, né, de casa, como as meninas disseram no outro vídeo. A gente fica só limpando, cozinhando, comendo. É o que estamos tendo por esses dias, né? Mas rezando também, né? Porque para pedir a Deus para que cabe logo com isso, né? Nossa, meu, nosso mundo inteiro tá contaminado com essa coisa que a gente não sabe nem o que é, né? Mas Deus está no controle e em breve nós vamos estar lembrando disso como se fosse uma coisa que aconteceu assim muito longe. Que é difícil, né, meninas? A gente não ficar chateada com o que a gente fica ouvindo no jornal. Mas não vamos nos deixar abater, né? Temos que nos cuidar, temos que nos manter firme, saudável, por a hora que tudo isso passar, a gente continuar a nossa vidinha, né? Numa boa. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? No mais, fiquem com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês sempre. Muito obrigada pelo carinho de vocês, muito obrigada pela companhia e até o próximo vídeo.